Olá, muito boa tarde, bem-vindos aos finais de tarde em sintonia. Durante a próxima hora vamos estar à conversa com o NAC, o Núcleo de Atletismo de Cocojães, conhecido por ser uma autêntica fábrica de fazer campeões, mas não só, porque também aposta na cultura, além do atletismo, também no xadrez, por exemplo. São alguns tópicos da conversa para a próxima hora. Connosco em estúdio, António Araújo, é primeiro tesoureiro da direção, e também Ana Jesus, presidente da Assembleia Geral desta instituição. Aos dois, obrigada por estarem aqui nos estúdios da sintonia. Já vamos ao NAC, mas eu quero perceber como é que surge a ligação com esta instituição. António, como é que surge a ligação com o NAC? Já tem muitos anos, não é? Sim. Boa tarde, já agora. Boa tarde. Eu comecei com o António Pinho, foi meu catequista. Sim. E depois seguiu-se, cativou-me para o atletismo. Depois cheguei à idade de poder ser elemento dos corpos gerentes. Desde os 18 anos e cá estou, até os dias de hoje. Como é que se explica esta ligação tão duradoura? Pronto, fui-me apaixonando por a associação e, pronto, neste momento, não sei o que é que seria se tivesse, por algum motivo, deixar o NAC. Pronto, gosto e acho que com a história que o NAC tem que haver continuidade. Sim. E nesse aspecto até já estamos a trabalhar a envolver os jovens, não é? Porque eu já tenho 51 anos, também não é durar sempre, e começar a envolver os jovens para dar seguimento a montes de projetos que nós temos, que estão à vista de todos, que nos conhecem. Exato. Já vamos ter a oportunidade de falar também sobre esses projetos. Ana, bem-vinda também aqui aos Estúdios da Sintonia. A ligação com o NAC vem desde quando? Boa tarde. Boa tarde. Obrigada pelo convite. Veio a Presidente da Assembleia porque o Sr. Presidente da Direção não pôde de todo vir e pediu-me para vir. Sim. Cá. O Joaquim Gregório. Ajudar nesta conversa. A minha ligação ao NAC, todos nós estamos ligados ao NAC pela mesma pessoa, pelo menos a nossa faixa etária, que é o António Pinho. Sim, grande figura. Eu conheci o António Pinho no grupo de jovens, já não foi na catequese, mas já mais acima. Fizemos parte também de um grupo de jovens durante muitos anos em Cocojães. E depois ele pegava em nós e punha-nos a correr e a todos que ele pudesse colocava-os como atletas, porque era a sua outra paixão, ou a maior paixão de todas. Não tenho uma continuidade sempre no NAC, eu estive e deixei de estar, portanto não é contínuo. Porquê é que agora lá estou neste momento? Porque acho que tenho uma dívida também para com o NAC. No sentido que reconheço que muito daquilo que sou hoje, o meu gosto pela vida pública e até pela política, se calhar, resulta também da minha experiência como dirigente do NAC. Porque eu estive naquela fase em que até o secretário de Estado na altura era o António José Seguro. Sim. Onde se foi constituída a FASDA, que era a Federação das Associações Juvenis, e depois mais tarde a FNAGE, que era a Federação Nacional, do qual o anterior Ministro da Saúde, o Pizarro, foi o primeiro presidente. Portanto, nós somos todos desse tempo, onde nós fazíamos verdadeiros debates na luta pelo movimento associativo. Sim. E até aquela altura havia uma grande proteção, até legislativa, sobre as associações académicas e associações estudantes, e estes grupos mais informais e mais... estavam um pouco desprotegidos. Estou a falar das associações juvenis, era na altura o que o NAC era e o que vai pretender ser muito em breve outra vez. E então eu aprendi a discutir e a reivindicar, e sim, isso fez com que eu me apaixonasse pela política também, e portanto, ganhando tanto como eu ganhei na experiência que o NAC me deu, acho que quando o NAC me pede para eu dar também qualquer coisa, eu não posso dizer que não. Claro. E por isso cá estou eu outra vez. Como é que está atualmente o NAC, o Núcleo de Atletismo de Cocojães? Em termos gerais, a parte desportiva depois vamos dedicar aqui ao António Araújo. O NAC está num momento que tem de ser um momento de viragem. Esta é a minha opinião pessoal. No sentido que o NAC teve
ao longo destes anos alguns sonhos que demorou muito tempo a concretizar. Um deles foi o centro de treinos. Sim. E, portanto, foi uma conquista que foi preciso insistir e muito. E esse sonho agregou-nos. Depois, simultaneamente a ele, teve o sonho da sede do NAC. Sim, um sonho também muito um antigo. Um sonho também, finalmente, vamos materializá-lo este ano. E, portanto, agora que as infraestruturas estão criadas... As bases, não é? Aquelas bases que o NAC sempre sonhou. Exatamente. Portanto, estes corpos diretivos até agora praticaram atletismo, jogaram xadrez, mas ao mesmo tempo lutaram por estas infraestruturas. Agora, então, as novas gerações têm de vir e pegar nelas e dinamizá-las. E, portanto, eu espero que estas duas infraestruturas sejam muito atrativas para se fazer a renovação. Estou a falar da minha parte, o Araújo ainda é uma pessoa muito nova, portanto ainda pode lá continuar muito mais tempo, mas efetivamente nós não podemos, eu não tenho a ousadia de pensar que eu penso jovens no sentido de eu não estou na cabeça dos jovens, eu não posso achar que consigo com as minhas ideias responder às aspirações deles. Vamos fazendo esse esforço, mas os jovens é que pensam a juventude, é que pensam. E, portanto, eles têm que lá vir. A bola tem que estar do lado deles. Exatamente, e têm de vir assumir. Portanto, eu espero que esta seja, agora que as infraestruturas mais, não é? Mais pesadas estão prontas, então espero que realmente o ano 2024 e daqui para a frente haja uma viragem na dinâmica, porque nós tivemos, e o Araújo pode falar nisso em termos desportivos, de condicionar muitos dos objetivos por causa da sede, nomeadamente. Não havia dinheiro para tudo e, portanto, tivemos que fazer uma opção. E, portanto, agora que isso está fechado, então está na altura de voltar a apostar nas modalidades e voltar a ter energia para colocar novamente o NAC em patamares onde já esteve e que quer voltar. E, portanto, acho que o NAC está bem no sentido que concretizou o seu grande sonho, tem uma sede hoje sim com dignidade. E acho que está bem, recomenda-se. Muito bem. António Araújo, a mesma pergunta, e vou lançar aqui apenas uma reflexão até a propósito do que a Ana dizia, porque eu lembro-me já de ter várias discussões com o NAC, de entrevistar o NAC também já várias vezes, não aqui neste local, mas noutro órgão onde trabalhei, e de se falar muito de se o NAC sem estruturas consegue estes resultados, imaginemos com as infraestruturas com que sonhava. O centro de treinos já é uma realidade, a sede também está por pouco agora, uma grande parte já está feito. Como é que está o NAC atualmente e também o que é que projeta, tendo em conta esta reflexão que acabei de fazer? Muitas vezes dizia isso, não é? Se o NAC com nada, praticamente, com poucas condições, conseguia tantos títulos, agora o caminho Sim, poderá ser facilitado. Pegando nas palavras da Ana, de contenção, a nível de nas atividades esportivas e noutras atividades, não foi há muito tempo, foi há 6 anos, o NAC foi campeão nacional da 2ª divisão de atletismo. Sim. Que é a 9ª equipa do país a nível nacional. Depois meteu-se a pandemia, meteu-se uma série de problemas que as coisas regrediram. Mas a nível distrital nós continuamos a ser uma equipa de pódio, a nível de absoluto. A nível da formação, altos e baixos, e neste momento temos à volta de 20 jovens, de benjamins a juvenis, que pronto, com os resultados, com os melhores resultados, como sai habitualmente nos jornais, as notícias, e as pessoas vão confiando no nosso trabalho. Por isso acho que estamos a fazer um trabalho de continuidade na formação. Uhum. E estamos sempre na luta para nos melhores resultados possíveis, e ter os melhores atletas a nível nacional, ter os melhores atletas. Exemplo disso será este fim de semana que vem, dia 18 e 19, o Olímpico Jovem Nacional. Voltamos a ter um atleta na seleção de Aveiro, e estamos a tentar formar pessoas para lidar com os jovens. No caso,
falo por mim, que nunca pensei, o meu pensamento foi ser só atleta e dirigente, e neste momento já dei outro passo, que estou a tirar o curso de treinador de atletismo, já estou a fazer o estágio, e tenho neste Não estava momento, nos planos? Não. Mas como é que está a ser a experiência? Está a ser boa, os planos vão-se reestruturando por essa continuidade que nós temos que dar. Nós neste momento temos na nossa treinadores com formação, temos o Sr. Armando Silva, tem 72 anos, é um dia de cada vez, temos o Cláudio Rezende, que é mais jovem, e temos o Fernando Adrião, que lida mais com a parte dos veteranos. E foi-me feito o convite que tinham os mais pequenos a aparecer e era preciso alguém tomar conta deles. Uhum. Se nós queremos ter continuidade, esta continuidade que a Ana diz, de nós termos os jovens a pegar na associação, também temos de ter os jovens, os mais jovens... Bem preparados também, não é? Preparados para o futuro, como fomos sempre fazendo, os juvenis, júniores, depois entrando na equipa principal. E eu não podia dizer que não, tive que avançar. Como é que está a ser o desafio de tomar conta dos mais jovens? Está a ser engraçado porque, como eu disse, neste momento temos já à volta de 20 miúdos. Há um ano atrás, eu lembro-me que estava com o Joaquim numa prova e tínhamos dois miúdos, vínhamos outros clubes com muitos jovens, e o Joaquim dizia-me, o que é que nos falta para ter assim? Mais jovens, não é? E eu acabei por responder, mas para depois nós termos jovens é preciso ter alguém com ele. E surgiu, apareceu o curso, foi aqui em Aveiro e eu fui tirar e pronto, eles gostam. Amanhã até temos uma prova, vão 10 miúdos à milha de Obar para eles participar e eles vão todos contentes. Exato. E depois uns vão passando a mensagem a outro e já tem lá um grupo agradável e com vontade de continuar. Claro, como é que está atualmente a correr a temporada para o NAC? A temporada, pronto, está a correr relativamente bem. Já temos uma série de campeões distritais. Agora as provas mais importantes vão começar agora. O mês de julho, os campeonatos todos são agora... o mês de junho são os campeonatos todos mais importantes, de todos os escalões, começando por o apuramento para as divisões nacionais, que agora já dia 1 e 2 de junho, depois os campeonatos todos absolutos, todos os escalões. E há objetivos para essas provas? Sim, o objetivo, pronto, é tentar sempre levar os atletas, aos melhores resultados. E o objetivo dos nacionais clubes era conseguirmos, pelo menos, irmos à terceira divisão. Não é fácil, porque a equipa está um bocado limitada. Temos algumas baixas, algumas lesões, mas lá estaremos para dar o melhor. Claro. A pandemia da Covid-19 foi difícil? Sim, foi porque, como houve muita paragem, mesmo a nível de atletas, de bons atletas, não é aquele atleta que gosta de fazer, faz por fazer, bons atletas que tínhamos. Houve uma quebra do ritmo. Alguns que acabaram por abandonar. E uhum. Depois é difícil conseguir, porque como não conseguimos formar para a equipa, nós temos que andar à procura na época das transferências, a fazer propostas para os clubes. E quando um clube, nós estes 2 anos não fomos a divisão nenhuma, não é fácil conseguir. E depois também temos os melhores atletas que se destacam a ser cobiçados por outros. E isso acontece porque depois financeiramente é preciso sempre dar algum apoio e pronto, e as possibilidades não era possível. Mas nós vamos dar a volta por cima. O que eu entendo é que já está, sim, a haver um caminho, não é? Nesse, sim, sentido, até pelo aumento do número de jovens, como falava, sim, há pouco. Sim, já temos uma série de jovens e também agora a época acaba em julho, é começar já a ver as peças que nos falta para esta, para aquela, para começar
a abordar alguns atletas para tentar... Para as contratações, para a próxima temporada. Sim. Sim, muito bem. Ana, não sei se quer comentar em termos gerais também o atletismo, porque realmente é a referência do NAC. A pessoa mais competente. Muito bem, podemos virar a agulha então para a área da cultura, porque o NAC, apesar de ser conhecido pelo atletismo, não deixa para trás a cultura e dinamiza várias atividades. Uma delas, as noites quentes de inverno, são já uma tradição na vila de Cocujães, atraem não só pessoas de Cocujães, não só pessoas do concelho de Oliveira das Semeias, mas também de outros concelhos vizinhos. Que importância tem esta iniciativa, Ana? Este ano foi celebrada também com um cunho especial, 50 anos de democracia, 50 anos de 25 de Abril, foi também puxado esse tema para as noites quentes de inverno. Sim. Quando surgiram as noites quentes de inverno, acho que Cochães era um deserto autêntico em iniciativas culturais. Atenção, nós tínhamos o Rancho, que fazia, para mim, não é? O Rancho é cultura. Não é? Agora, no sentido de criar um programa com alguma assiduidade, onde abrangesse diversas manifestações de artes, isso não existia. E portanto, o NAC é claramente aqui um pioneiro, e isto foi trabalhar no deserto. Não é? Não havia o hábito de sair de casa para irmos... Nós, na altura, hoje temos um centro cívico que vai acolhendo estas iniciativas. Na altura, nós fazíamos muitas das iniciativas no Seminário das Missões, que também tinha um anfiteatro até muito interessante, diga-se passagem. E, portanto, o desafio foi nós sentirmos, até enquanto jovens, que na nossa terra nós não tínhamos nada nessa coisa. E o caminho começou-se a fazer. Eu gosto muito de vez em quando fazer balanços, embora os balanços convém nunca lhes dar a importância toda, sob pena, se formos muito exigentes nos objetivos, desistimos, e aqui a filosofia do António Pinho era sempre água mole em pedra dura, tanto dá que até que fura. E portanto nós fomos insistindo, e acho que não chegámos ainda ao patamar que nós gostávamos, que era, em todas as iniciativas, nós enchermos o centro cívico, por exemplo, era o mínimo para uma freguesia daquele tamanho. Sim. Mas não foi... A verdade é que as pessoas hoje começam a ter poucos hábitos de fazer esse tipo de saída já à noite. Os jovens vão para grandes concertos, mas esta ideia de irmos ver teatro na freguesia é uma coisa difícil. E a pandemia não mexeu só com a parte desportiva. Com a parte desportiva, também mexeu com as pessoas em geral, que deixaram de sair tanto como saiu até antes. Mas acho que a perspectiva é positiva. Acho que, apesar de tudo, o Cojães continua a ter um programa cultural todos os anos. Este ano, efetivamente, nós até lhe demos um cunho diferente, chamámos-lhe das Noites Quentes de Inverno à Aurora da Liberdade. Muito bem. O que significa que ela se estendeu até abril, né? Sim. Portanto, já entramos pela primavera dentro. A ideia foi, em todas as iniciativas, o abril e a democracia e tudo o que ele representa, estar ali presente. Estamos neste momento até na sede com uma exposição de desenho e composição que fizemos um concurso junto dos miúdos das escolas primárias, terceiro e quarto ano, onde temos expostos na sala, se calhar quase sem trabalhos, onde desafiámos os miúdos a pensar, a escrever e a desenhar abril. E portanto acho que foi uma iniciativa este ano muito bem conseguida. Acho que atingimos os objetivos que se pretendia, que foi, em cada momento, trazermos para a nossa, porque a cultura tem que ter isso, não é só nos entreter, mas é também provocar-nos em nós o nosso espírito crítico, fazer-nos pensar que as coisas não são adquiridas, que temos que saber ler as coisas, termos o nosso pensamento, e portanto é isso que nós também pretendemos, que ajudar as pessoas a fazer essa construção. E portanto o programa não, do Departamento Cultural não vai ficar por aí. Nós estamos já a pensar em eventualmente avançarmos com qualquer coisa do tipo às conversas com, ou, sim, né? Será, talvez isso. E depois, a seguir,
se calhar apostarmos seriamente numas caminhadas culturais, no sentido de as pessoas têm uma ignorância completa sobre o passado histórico da Vila de Cochães. Que é riquíssimo. Que é riquíssimo. Sim. E que se calhar, se o conhecessem, sentiriam orgulho da terra onde nasceram e onde vivem. E esse tipo de caminhadas, atenção, apenas dizer isto, estão na moda, ou pelo Sim. menos então têm, vamos têm aproveitar vindo, isso, né? Têm vindo a crescer. Não ser só caminhar por caminhar, mas essencialmente passar este conhecimento das casas que as pessoas passam todos os dias e se calhar não sabem que se calhar a grande violoncelista que deu nome à grande sala da Casa da Música passava férias em Cochães. São coisas simples como estas, não é? E portanto acho que está na altura de começarmos a desafiar as pessoas de forma, em vez de ser uma forma de tertúlia, porque realmente também tem que se criar aquilo que dinâmicas as pessoas gostam diferentes, de fazer, não é? Né? Uhum. E, portanto, será o programa que pretendemos para este ano de trabalho cultural. Exato. O NAC tem também o Prémio Agostinho Gomes. O NAC tem também o Prémio Agostinho Gomes, sim. Que é um, podemos sim, dizer que é um poeta cucujanense, não é? É um poeta cucujanense, sim. Que e este é um concurso já com muitos anos. Faz 25 anos este ano. Muito bem. Que tem trazido uma média de 500, 600 autores todos os anos, que se internacionalizou, começou por ser nacional e agora internacionalizou-se, desde o Brasil às Áfricas, ao Japão, tivemos um concorrente no japonês, melhor, digamos, vive no Japão, mas escreve português. Sim. E é português. Sim, temos muito orgulho nessa iniciativa, porque promove a escrita em tantas e tanta gente. E em bom tempo a Câmara aceitou arrancar com isto e ser nossa parceira. Sim. Temos que reconhecer que a Câmara dá um nau alto distinto a este concurso, que se estivesse só nas mãos do NAC seria muito mais difícil, não é? Claro. A Junta de Freguesia também é parceira em termos de prémios, mas sim, este ano vamos fazer 25 anos e sei que a Câmara tem uma iniciativa que é o Palco das Artes e tenta divulgar ou, sei lá, acarinhar os projetos que ao longo do ano projetaram a escrita ou a leitura. E sei que um desses projetos este ano que vai a palco será o concurso Agostinho Gomes. Muito bem. Pelos seus 25 anos. Muito bem. Gostava de virar a agulha para outro evento que já tem data marcada, o NAC Trail. Não sei se é com o Araújo que posso falar sobre isto. Penso que é dia 22 de setembro, certo? Sim. Que iniciativa é esta? Pronto, isto tem o NAC Trail, antes sim. do NAC Trail, não sei se... Sim. Temos agora já no dia 18 sim, de, sim, sim. de maio. Exatamente, eu estou-me a adiantar. 18 de maio é já no próximo fim de semana o meeting memorial António Pinho. Falemos deste evento sim, primeiro. Sim, é um meeting de lançamentos, vocacionado até para os atletas mais veteranos. E já o ano passado inserimos para tentar chamar mais atletas a Cucujães de júniores e séniores, é só sobre lançamentos, é o lançamento de peso, disco e martelo. Pronto, é uma homenagem que nós pretendemos fazer ao António Pinho e será agora dia 18. Já agora, em termos de participantes, tem uma estimativa já de quantas pessoas estarão presentes? As inscrições, os atletas deixam sempre mais para a última. São, as inscrições é até quinta-feira antes da competição. Sim, isso também já é tipicamente português, não é? Sim, deixar as coisas um bocadinho para a última. Deixam as inscrições até quinta-feira antes da competição e os atletas deixam... Mas esperamos ter, se tivermos 50 atletas de vários pontos do país, acho que já seria um número... agradável. Muito bem. Que importância é que tem esta iniciativa para vocês? Esta iniciativa, pronto, falar no NAC é falar sempre no António Pinho, que nós temos uma série de iniciativas que fomos sendo homenagem a ele, como ao centro de treinos, era centro de treinos do NAC, agora é centro de treinos de António Pinho. Merecido, não é? Que merecido nós essa atribuição. Fizemos essa
essa muda de nome, com toda a justeza, e inclusive temos um projeto. Eu estou a fugir um bocado do tema, mas sim. Um projeto que foi também para aumentar nós temos as coisas, vamos tendo sempre melhor, mas para se queremos sempre mais, e acho que isso só nos dá mais força para continuar, que é aumentar o projeto no centro de treinos, para fazer um espaço de arrecadação em ginásio, e então e ficar lá especificamente lá o nome bem visível. Temos outras iniciativas, já falando no desporto, antes de chegar também ao NAC Trail, em sim. sequência, muito bem. Nós temos a modalidade de damas. Sim. Temos damas, fizemos agora um torneio em abril, já foi nas novas instalações, tivemos 73 jogadores, foi muito bom, teve o salão completamente cheio. Temos os dois torneios de xadrez, um torneio de xadrez de rápidas, que é sempre no dia 1 de maio, também foi agora no dia 1 de maio, é um torneio de rápidas, mas pronto, havia vários torneios no país e tivemos ali à volta de 30 jogadores. E temos o Memorial António Pinho também, que foi o de xadrez. Nós fazemos esses dois torneios de rápidas e de lentas, são os mais antigos do país. Sim. Há mais antigos, mas não foram, não são realizados todos seguidos. E nós temos ininterruptamente, inclusive no ano da pandemia, nós num ano organizamos dois torneios para não haver interrupção, e temos o partidas lentas em dezembro. Em continuidade são o mais antigo. Sim. Muito bem. Que foi agora, este foi a 41ª edição, e o de lentas é a 42ª, que será em dezembro. E depois temos também a secção de BTT. Sim. Que tem um grupo de atletas também, ligado à pandemia, a secção teve muito parada, e este ano voltaram outra vez em ação. Tem uma equipa muito, muito jeitosa. Tem já feito resultados de pódios, foram uma prova a Braga, no dia 1 de maio, tiveram pódios, o Vitor Paiva teve pódios, eles agora vão à Bairrada, têm ido várias provas agora, estão mais assíduos nos treinos e nas competições, pronto, e têm dignificado o BTT. Aliado a do trail, temos o trail, a secção iniciou no NAC, começamos a primeira edição em 2019. Sim. Foi a primeira edição, depois meteu-se a pandemia, houve aí 2 anos de interrupção, e nós em 2022 decidimos regressar, mudamos o espaço da partida e de chegada, que queríamos que fosse num espaço nosso, no centro de treinos, mas tivemos algumas ideias contraditórias, mas nós demos a mão à palmatória e achávamos que era melhor, e fazemos a partida de chegada no Del Rio, em Santiago Ribolo. Sim. Mas acho que tem tido sucesso. É um evento que tem vindo a crescer. Sim, faz parte também do circuito de trailers de Oliveira das Meias, que a Câmara Municipal tem, são 5 ou 6 trailers, e é para continuar essas atividades. Por norma, quantas pessoas é que participam no trail do NAC? Tem o trail, é o trail sprint, que agora é denominado trail sprint, são 17 km e tem caminhada. Acho que estamos a apontar entre as duas vertentes, 200 participantes, acho que... É um bom número, já. Acho que conseguiríamos. Já agora, como é que está a escola de xadrez? Falávamos aqui há pouco sobre os eventos, uma escola de xadrez escola dos de xadrez, 6 aos 14 anos, não é? Sim, já há cartazes, já há panfletos, já está, porque temos o nosso jogador, o Rui Costa, que... parece ficou motivado com a vitória do Open de xadrez, foi o Rui Costa que venceu o Open de xadrez 2023, e tem agora um bocadinho mais disponibilidade e está disponível para arrancar com a escola de xadrez.
Já temos alguns meninos que querem participar, e ele vai dar umas aulas na Escola da Gandarinha, já tem autorização para isso, para tentar cativar, e o mais breve possível vamos arrancar com isso. Muito já bem. Está a ser divulgado para fazer captação. Sim. Para ter ali um mínimo para começar a dar as aulas, para arrancar com fortalecer também esse lado do xadrez que o NAC sempre manteve. Sim, é verdade, é verdade. Ana, falamos já aqui um bocadinho sobre a questão da sede, como é que está neste momento? Está quase concluída, é isso? Sim, falta a parte exterior. Sim. Isso sim, em termos de obra mesmo, é a parte exterior que falta. E depois falta equipá-la, porque a sede do NAC não vai ser só a sede do NAC, a sede do NAC também vai ser o Museu do Atletismo de Oliveira das Mães. Era isso que eu ia perguntar, se está nos planos do museu, o que é que espólio é que pode guardar um Museu de Atletismo de Oliveira das Mães? Nós andamos a contactar os clubes, todos que tiveram ou que têm atletismo. Sim, Oliveira das Mães tem grande tradição na modalidade. E então estamos a pedir para eles escolherem dentro do seu espólio o que possam eventualmente dar ou até emprestar, porque acho que não tem necessariamente que ser peças estanques. Se o clube não se quiser desfazer daquela camisola ou daquele troféu, pode emprestá-lo para o museu durante um tempo, meio ano, 8 meses, e depois regressa à base, porque a ideia também é, senão aquilo fica parado, fica sem... Os museus já não podem ser... Tem que ser casas com vida, não é? Exatamente. E, portanto, a ideia, o passo seguinte é realmente conseguirmos o dinheiro para apetrechar, porque nós precisamos de armários, de expositores, de, não é, tudo isso, para depois, já contactando todos os clubes e vendo o que é que cada um deles nos possam fornecer, para nós depois olharmos para as salas e escolher algumas delas, elas estão mais ou menos definidas, já estavam em projeto, para pronto, transformar daquele espaço também a memória e a história do atletismo no nosso concelho. Uhum. Mas a sede já tem utilização, certo? A sede nós temos a fazer este género de atividade já mais que implica um maior número de pessoas. Já lá fizemos o torneio de damas, o torneio de xadrez, fizemos a tertúlia sobre o 25 de Abril, mas temos que reconhecer que temos que fazer aquele exterior primeiro. Sim. Porque tem sido ainda na semana passada a inauguração da exposição dos miúdos, mas sabia dia que tinha que chover no sábado e o acesso é péssimo e portanto não funciona. Nós temos que durante agora aproveitar este tempo de verão para fechar, para colocar aquilo, não vamos inaugurar nunca aquilo naquelas condições. Uhum. E portanto pronto, vamos ter que bater novamente algumas portas e em função da receptividade abrirá mais depressa ou menos depressa em função do que nós conseguirmos. Mas sim, mas gostavam isso, até ao final do ano, por exemplo, ter o dossiê fechado. Esse compromisso tem, porque a sede também tem uma candidatura e a candidatura tem um objetivo, que era o museu, é o objetivo da candidatura, e portanto o NAC vai concretizar esse objetivo, ninguém questiona isso. Agora, realmente precisamos agora aqui de um bocadinho mais de tempo para ver se aproveitamos agora o verão para fazermos aquela parte exterior e, entretanto, começar a apetrechar. Uhum. Sim, mas sim, esperemos que até ao final do ano a gente inaugure aquilo de forma oficial. Claro. António, que importância tem a sede, não é? Tudo bem que ainda falta a parte exterior e depois também equipar, mas que importância, que salto pode dar o NAC, atendendo aqui às várias secções, porque são muitas que o próprio clube tem, a importância que tem para a instituição? Sim. Porque eu lembro-me de falar muitas vezes sobre isto e de não existir a casa própria, não é? O sítio onde... Sim, sim. O local onde se podia reunir. Dá, até dá mais vontade de lá ir, porque, não é? Se nós tivermos uma reunião ou qualquer coisa no outro espaço, ou dar uma aula disto, de xadrez... Pronto, não eram os pais propriamente que iam levar os filhos lá, porque aquilo, pronto, não tinha mesmo condições. Agora, com estas condições, já nós ultimamente estávamos a fazer as reuniões na sede
e da direção, e ultimamente agora estamos fazendo um espaço novo. Nós aquilo era rapidinho, íamos embora e tá, agora conseguimos. As ideias até a... surgem com não, mais facilidade. Tínhamos que arrumar a mesa, porque se não chovia naquele sítio, íamos pois, arrumando sim. a mesa em função do sítio que não. Sim, as condições eram muito precárias, não é? Sim, não, mas é com um espaço daquilo, com condições, dá mais vontade de fazer seja o que for, isso não há a mínima dúvida, não é? E mesmo falando na parte dos troféus, nós tínhamos lá aquilo tudo numa salazinha, tudo a monte. Eu tenho os troféus todos catalogados e já passam os quatro números são mais de 1000. É muitas conquistas que... E estavam a nível de documentação, a nível dos troféus, aquilo estava-se a degradar naquele espaço e com estas condições agora dá mais vontade de fazer, de continuar em prol com o NAC continua. Exato. A Ana falou que vai ser necessário bater a mais algumas portas, não é? Porque o dinheiro não nasce do chão. De que forma é que o NAC tem conseguido garantir a sua sustentabilidade? Porque é necessário dinheiro para fazer, para efetuar as atividades, para ter os atletas inscritos. Quais são as vossas fontes de financiamento, além dos apoios, naturalmente, camarários da Junta de Freguesia? Sim, nós temos algumas empresas que nos vão apoiando de Cucugens, temos algumas empresas, não muitas, mas... E estas atividades todas que nós vamos fazendo e pegando, já que estás a perguntar essa situação... Há organizações que a Câmara tem, como o Mercado à Moda Antiga. Era isso que eu ia perguntar a seguir. É já no próximo fim de semana? Vão estar presentes? No próximo fim de semana que o NAC vai estar presente. É uma boa fonte de rendimento de receita? Sim, pronto. Não temos prejuízo. Nós temos que melhorar ali alguns pontos, mas pronto, não dá para ter prejuízo. E havendo essa possibilidade, onde é que nós possamos fazer alguma receita, nós teremos. Uma noite branca também, depois será em setembro. Sim. O NAC habitualmente também está presente. Nas coletividades, em Cucugens. E a festa das coletividades em Cucugens, não tenho memória agora quando é que será, mas será julho. É sempre julho. É. Julho. Por norma é meio também, de julho, mas já me disseram ontem que poderá ser um bocadinho a seguir, não é bem meio, é um bocadinho mercado, mais à frente. Recordo, sim, sim. E as organizações que nós vamos fazendo também, não é, do NAC Trail, de algumas organizações que fazemos para tentar alguns fundos. Exato, exato. Mercado à Moda Antiga está aí à porta. Ana, que importância tem este evento, também a presença do NAC, mas em termos gerais, até para o próprio Conselho de Oliveira das Mães, é o evento maior, podemos dizer assim. Sim, eu acho que eu não sou a pessoa certa para falar muito sobre esse evento. Muito não bem. É um evento que eu acho muito importante para o Conselho e para o movimento associativo e para mas que não é muito a minha praia nesse sentido. Portanto, muito bem. Mas claramente que é sem dúvida o evento que mais leva pessoas a Oliveira das Mães. E o NAC tinha que marcar a presença também. Não é? Não, óbvio, sim. Sim, como já óbvio, é, sim, como já é óbvio, hábito. Sim, sim. Então, há aqui um trabalho a fazer e sim, esse trabalho é daquelas coisas. Há coisas que foram ficando para trás e quando as equipas são pequenas, porque hoje estávamos a conversar isto antes de isto abrir, sobre a dificuldade de atrair pessoas para um movimento associativo, principalmente para os órgãos. E, quando as equipas não são grandes e com um nível de atividades que se concentram muito nestas alturas, quer dizer, não dá. É muito difícil, não é? É muito difícil. O que é que a gente quer fazer é olhar para estes novos atletas que vêm e que trazem os pais. E, portanto, o grande desafio agora é chamá-los para nos ajudar nestas organizações. Porque senão, para nós é muito difícil, porque temos que acudir a várias iniciativas, já temos, porque no mesmo dia do mercado é o memorial e, sim, portanto, as pessoas têm que se dividir, não é? E, portanto, o trabalho tem que ser feito nesse sentido de começar, porque, efetivamente, eu sei que o mercado à moda antiga é claramente uma fonte de financiamento muito bom para muitas associações. E, portanto, o NAC também tem que lá chegar, não é?
Para isso, vamos começar a ter que trabalhar estes pais, porque eles são as pessoas certas para nos dar aqui uma ajuda neste género de iniciativas que, pronto, que exigem mais um trabalho mais manual, mais, né, mais de presença e tal. Muito bem. Mas acho que é inequívoco que foi uma atividade que se impôs ao concelho e que é irreversível, nunca mais ninguém vai acabar com esse evento, porque o número de pessoas que envolve e que leva lá é de longe a maior de todos. Muito bem, já falamos aqui sobre várias coisas ao longo desta conversa. António Araújo, sonhos, projetos para o futuro, alguns também já falamos aqui, concluir a sede, acredito que esteja assim bem lá no alto nas prioridades. Que sonhos é que acalenta para o NACO, o Núcleo de Atletismo de Cocogães, até porque Ana há pouco também falava aqui sobre a questão de sangue novo, de haver mais gente que venha também para dar uma nova vivacidade ao clube. Sim, sonhos, ora bem, eu estar a sonhar mais coisas em cima, pronto, é realmente neste espaço de tempo, agora mais recente, é concluir, neste momento é mais importante, é agora a sede e o museu pôr aquilo a funcionar e termos aquilo mobilado para depois as secções ser autónomas. Pronto, futuros, mais para futuro, essa candidatura, que não sei se iremos conseguir ou não, termina agora no dia 15 de maio, que é umas candidaturas do PRID, o IPDJ, lá para o espaço do centro de treinos, porque o objetivo é criar ali uma espécie de um ginásio, é isso? Nós já temos o projeto feito, foi um investimento no projeto e agora ele não pode ficar na gaveta. Havendo essa possibilidade, é para avançar. Já estes últimos dois anos candidatamos, não foi aprovado. Este ano vamos ver se fazemos novamente a candidatura, porque houve o dinheiro investido no projeto e agora tem que se tentar rentabilizar ou conseguir que seja aprovado. Pronto, e é o que a Ana referizou logo no início da entrevista, é voltarmos a estar ali no topo do atletismo a nível nacional, estarmos ali a lutar como estivemos muitos anos na segunda divisão nacional, e pronto, e continuar a captar jovens para as modalidades, para os departamentos, porque pronto, nós não podemos fazer tudo ao mesmo tempo, não é? Se eu fosse... podemos sonhar. Sim. Os sonhos não pagam imposto. Também posso partilhar outros dos sonhos. Sim, era isso. Gostava de contagiar, que eu também sei que é, apesar que eu compreendo, o Araújo tem foco no desporto. Claro, E cada certo. Macaco no seu galho, como diz o ditado. Sim, mas nós, dia 15 de maio, estamos a comemorar 48 anos. Sim. Temos o nosso jantar de coisa. Daqui por dois anos vamos comemorar 50. E, portanto, nós temos que pensar que o NAC merece uns 50 anos muito bem comemorados. E já conversámos sobre isso. Nós, uma das coisas que gostávamos de assinalar aos 50 anos era com um livro sobre a história do NAC. Portanto, sim, é um sonho a concretizar daqui até lá. Vamos começar a trabalhar para ele. Para o resto, o que eu quero, o Araújo quer ver muitos atletas a correr no centro de treinos e eu quero muita gente naquela sede. Eu quero que aquela sede seja um espaço da comunidade cocogenense, onde, se as pessoas quiserem ir tomar um café, saberem que há um espaço onde se sentam e encontram alguém com quem podem trocar uma opinião ou podem conversar sobre qualquer coisa. Gostava que fosse um espaço que mesmo aqueles atletas que vão fora, estão a viver fora, mas quando regressem a Cogens, tenham uma casa para os acolher e, portanto, no dia em que aquilo estiver a acontecer, com iniciativas culturais, com iniciativas de xadrez e damas, que é o que ali mais vai acontecer, mas também muitas outras em áreas em que se está a despontar para os jovens e eles quiserem usar o NAC para isso, esse é o meu sonho, é ver aquele portão sempre aberto e a gente entrar e a subir aquelas escadas com objetivos de encontro, de realização e de partilha de comunidade. Muito meu, bem. Meu sonho.
Vamos às notas finais. Não sei quem é que quer começar. Mensagens a deixar aos ouvintes. O que é que fica por dizer nesta entrevista? Há sempre muito que fica por dizer, não é? Não, não dá para abordar tudo. Não sei quem é que quer começar. António, Ana? António? Eu posso começar. Ana? Ana, pode começar então. Mais uma vez, obrigada. Eu também agradeço. A importância dos meios de comunicação é fundamental. Hoje, sem comunicação, as coisas não chegam, não existimos. E, portanto, o NAC ser convidado para vir cá é, sem dúvida, um gosto. Para aqueles que nos estão a ouvir, espero que o pouco que nós aqui conversámos tenha-lhes suscitado curiosidade. De vez em quando procurarem nas redes sociais, nos jornais, coisas, notícias, eventos que o NAC vai organizar, e se andarem por perto de Cojães ou se estiverem na dúvida do que irão fazer, que arrisquem e que passem por lá, que nós vamos recebê-los com certeza com todo o gosto. E esse é uma nota final de convite, que nos venham visitar. Se houver pais que queiram fazer um desafio diferente do futebol, que eu sei que hoje é aquela modalidade atrativa onde toda a gente quiserem rasgar qualquer coisa diferente para os seus filhos, porque não? Sim, é? Porque não? O atletismo ou o xadrez? Exatamente, arriscar em coisas mais fora da caixa dita normal, mas se calhar onde se aprende grandes valores também. De competição, de respeito, de entrega, de trabalho, que são coisas que para o mundo são necessárias. Os pais não podem proteger os filhos a vida inteira, eles vão ter que ser lançados, e quanto mais depressa eles forem preparados, e o desporto dá-nos essa capacidade, dá-nos a capacidade de aceitar a derrota, dá-nos a capacidade de ajudar o adversário, dá-nos essas capacidades que eu acho que são importantes na nossa socialização. Por isso, o NAC é uma casa aberta para, a partir de agora. Agora sim, tem uma casa para abrir. Sim. Até agora não convidava ninguém para ir lá. Convidava para ir às atividades, mas não à nossa casa. E, portanto, será um gosto. Todos os ouvintes que quiserem serão bem-vindos. Muito bem. Ana, muito obrigada pela presença. António Araújo, a última palavra é a sua. O que é que falta dizer? Haveria muita coisa para dizer, mas ao estar a ouvir as palavras finais da Ana, só tenho para dizer que o António Pinho nos passou esta mensagem que a Ana diz, que não só sermos vencedores, mas também sermos alguém na vida. E eu aprendi e continuo a aprender muito no NAC, e todas as pessoas que nos quiserem visitar sabem onde é que nos vão encontrar. Obrigada, obrigado. António, também pela presença. Obrigado aos dois. Em entrevista com o NAC, o Núcleo de Atletismo de Cocojães. Fechamos assim os finais de tarde em sintonia desta semana. Eu estou de regresso para a semana, a partir de quarta-feira, sempre nos finais de tarde em sintonia. Segunda e terça é o Filipe Dias que assume os comandos da emissão. Continuação de uma boa sexta-feira e já agora um bom fim de semana na companhia da Sintonia.